trazer uma coisa inesperada aqui no Roblox, né? Do Brookhaven. Vocês sabiam disso aqui, gente? Uma coisa que aconteceu aqui, né? Nesse lugar aqui, né? Existe uma história aqui nesse hospital aqui, ó. Tem uma seringa aqui, né? Tem um zumbi aqui, ó. Eu tirei um sprint aqui, né? Tem uma arma jogada aqui no chão. Deixa eu... Peguei a arma aqui, doido. Peguei. Esse negócio tá muito louco aqui. E aqui em cima, galera, tem um bagulho, né? Que leva até um coisa, né? Tem um segredo, tem uma história nesse jogo aqui. Certo? Esse jogo tem uma história. E tipo, o que acontece? O que acontece é que a história desse jogo é meio que muito complicado, certo? E aí a Naná me mandou mensagem aqui. Pera aí um pouco. Naeli, olha só, tá escrito seu nome aqui, ó. Tem que voltar pro jogo rápido. Consegui ir lá, né, mostrar a parte, né, porque deu erro. Mas olha só, eu e a minha amiga, a gente achou esses bagulho aqui, ó, no Brookhaven. Aí eu resolvi printar, né. Aí a gente achou isso daí também, esses bagulho também, esses bagulho. Esse daqui também, esse daqui é... E é isso aí, cara, que a gente achou. A gente tentou mostrar em vídeo, mas, tipo, como a internet caiu, né, deu merda, aí não deu pra mostrar. Então é isso aí, falou.